O premiado realizador cinematográfico, professor de audiovisuais e viajante, Guéni Pires, esteve no bairro da Cova da Moura, no município da Amadora. Nasceu na Ilha do Fogo, no Sotavento do arquipélago de Cabo Verde. O encantamento que sente pelas imagens vem de muitas emoções que foi vivendo ao longo da sua vida. A imagem mais linda e mais inspiradora que eu vi em toda a minha vida é a imagem do Vulcão do Fogo. Então, todas as minhas inspirações, todos os meus momentos de pensamento cinematográfico passa por esta parte. Uma das coisas que marcou muito a minha vida, tanto pessoal como de cineasta, é o facto de eu ter encontrado um tio meu que eu não sabia dele, nunca tinha encontrado, e encontrei com ele em 2007. E foi um encontro assim, inesperado. Aquela imagem marcou a minha vida. E de certa forma, sempre que eu vejo aquele encontro, traz-me sensação de lágrimas, de tristeza, de alegria, de poder ter conseguido realizar uma coisa. Outra imagem que ajudou muito a minha carreira profissional é o facto de, no primeiro dia da apresentação do meu filme, O Percurso de Cabo Verde, no Festival de Los Angeles, tinha lá muitos cabo-verdianos que foram ver o filme, que depois abraçaram-me, e o diretor do festival, o Ayuk Babu, disse: "Epa, tu és fantástico, nunca tínhamos visto coisas assim de África." São coisas que ouvimos e que nos dá uma alegria e que é difícil de explicar. São emoções muito fortes. Depois de muitos filmes realizados e muitos caminhos percorridos, Guéni volta à Cova da Moura, agora para ensinar aos jovens moradores todos os segredos que estão por trás de um filme e, ao mesmo tempo, levar a língua de Camões ao mundo. Este projeto é um projeto, chama-se Câmara das Diversidades, um projeto da Unesco. E a Cham Filming, que é a produtora com quem eu trabalho, decidimos que nesta altura devíamos desenhar este projeto para os países que falam português. Numa das minhas viagens encontrei com o senhor José António Fonseca, da Câmara de Lisboa. Eu falei deste projeto para ele e disse: "Ok, talvez podemos fazer com os descendentes africanos." Depois eles fizeram uns contactos com a Associação Moinho da Juventude e pronto, cá estou. E sinto-me muito honrado e privilegiado de estar aqui neste bairro que eu deixei há alguns anos. Este curso é um curso intensivo. Aprenderam a iluminação, a operar a câmara, a montagem, como escrever uma história, como contar uma história e outras coisas, outros aspectos da produção. Os rapazes aprenderam e creio que mostraram muito motivados durante os dias da filmagem, das entrevistas que fizemos. E no fim vamos fazer um filme de 15 minutos sobre o olhar deles comigo aqui no bairro. Esse workshop eu aprendi várias coisas, como que posso começar a fazer um filme. Aprendi com os meus colegas coisas novas do bairro que ainda nem sabia. Fazer montagem de vídeos, a trabalhar com a câmara. Aprendi a filmar, que não sabia, aprendi a fazer focagens, também aprendi a usar a luz durante a filmagem, aprendi a fazer umas montagens com o programa Final Cut. Ser filmado e falar sobre o que aconteceu, de ter falado no microfone. Da parte prática, que é trabalhar para fazer montagem e vídeo, videoclipe. Gostei mais das montagens, é quase tudo prática. No início parecia muito secante, porque no início falávamos de muita coisa, introduções, guiões, essas coisas, e por causa disso. Mas só que depois comecei a gostar cada vez mais. Gravar, escolher a banda sonora e editar leva tempo até que se veja o resultado final. O trabalho de realizador é também de uma constante aprendizagem. E para construir uma história há que primeiro ter uma percepção. Eu parto outra vez de uma ideia. É o conceito. Com este conceito depois eu faço o percurso. Encontro o tema do filme e depois imagino a história, mesmo se for um documentário. Faço essa imaginação
para poder ter uma linha que conduz. Então, a partir daí, começo a desenvolver a ideia, discutir as ideias, escrever, pôr tudo visualmente e ver assim de uma forma que faz sentido. Claro, tem de partir de uma imagem, os 3, 4, 5, 10 segundos, tem de ser muito forte em qualquer tipo de filme. E é a abertura, o setup tem de estar assim muito forte. E é isso que eu tento criar nos meus projetos e tentar desenvolver e discutir com os colegas e criar consensos, ainda que é cinema, às vezes não há muito consenso, porque depende das realidades, das circunstâncias que encontramos no local das filmagens. E o local de filmagens do projeto Câmara das Diversidades é para Guéni um sítio com muitas recordações. Eu já conheci a Cova da Moura antes, sempre teve este contacto com o bairro. E acho que o bairro, o facto de eu ter saído cerca de 9 anos e voltar agora, para mim é uma coisa assim muito mais especial, porque na altura eu morava cá, era mais fácil. Agora sinto saudades das pessoas, da comida, do sabor do bairro, do sabor que o bairro tem, que está circundado por habitações que parecem muito mais sofisticadas, mas aqui dentro eu sinto-me em casa, sinto-me em Cabo Verde. Esta parte do tradicional, de uma forma pura, da amizade das pessoas, isso mexeu comigo muito e por isso aceitei este projeto para vir cá para ensiná-los.